Tenório vai tomar uma decisão chocante para viver uma grande paixão ao lado de Olivia. Mas um detalhe pode estragar essa união, parando o casamento bem na hora H. Nos próximos capítulos da novela Além da Ilusão, Tenório decide abandonar o sacerdócio e se entregar ao seu amor por Olivia. O padre contrairá malária e será cuidado pela jovem. Em certo momento, bastante debilitado e sonolento, ele acabará beijando Olivia. Ao se dar conta do que fez, ele fica perturbado e se desculpa com a garota. Cada vez mais mexido quando se vê diante da jovem e com um sentimento muito grande de culpa, Tenório opta por deixar o trabalho na igreja da vila e voltar para o seminário. Lá, ele vai largar de vez a batina e voltar para se casar com Olivia. Mas um bispo vai chegar na hora H para impedir que o sacrilégio ocorra, deixando todos muito chocados. A paixão de Tenório e Olivia começou há muito tempo, no dia em que o padre chegou na vila, no meio de uma forte tempestade. E sem saber que ele é o novo padre da vila, ela o recruta para ajudar na fábrica alagada. Mas logo que ela percebe que esse amor é completamente impossível, eles começam a tentar evitar esse sentimento, que só vai crescer, mesmo que eles se afastem. Olivia, que chegou até mesmo a ir para Belém, voltou para cuidar da mãe, curada com a ajuda das orações do padre. Mas ele vai acabar ficando doente também, e Olivia vai até lá para cuidar dele. Olivia também não poupará lágrimas ao ver o padre também ser infectado. Mesmo magoada por ter sido desprezada pelo líder religioso, a amiga de Isadora se desesperará ao saber que o amado também terá adoecido e correrá para cuidar dele. Como você está, padre? Eu estou aqui para cuidar de você. Tenório diz: Eu estou bem, Olivia. Cuide da sua mãe. Ela precisa mais de você do que eu. Olivia garante: Não, a minha mãe já tem o meu pai para cuidar dela. Mas e você? Não tem ninguém para ficar do seu lado nesse momento? Então eu ficarei aqui e vou cuidar para que você fique bem. O primo de Mércia arderá em febre e aparecerá todo sonolento. Com medo de morrer, o rapaz abrirá o coração e confessará que ama a operária. Olivia, sinto que o meu fim está próximo. Ela pede: Não diga isso, padre, não diga isso. Você vai melhorar, eu prometo que você vai melhorar. Ele diz: Por favor, me chama apenas de Tenório. Eu preciso te confessar uma coisa, Olivia. E ser padre torna isso mais difícil ainda. Olivia fala: Do que você está falando, padre? Digo, quer dizer, do que você está falando, Tenório? Ele diz: Eu te amo, Olivia. Você estava certa. Eu correspondi ao seu beijo. Eu senti a sua falta quando você se foi. Isso só pode significar que eu te amo. Olivia fala: Isso não é hora nem lugar para esse tipo de brincadeira, Tenório. Tenório garante: Não, isso não é nenhuma brincadeira não, Olivia. Ele ainda a surpreenderá com um beijo muito apaixonado. Ela vai ficar completamente chocada, mas o momento de carinho dos dois durará muito pouco. Tenório vai se penitenciar por ter caído em tentação novamente e pedirá desculpas para Olivia. Eu não sei o que deu em mim, Olivia. Eu não sei, mas eu precisava fazer isso antes do meu fim. Me perdoe, por favor, Olivia, me perdoe. Quando o padre melhora, ele vai resolver fugir da tentação. Eu não posso viver em pecado. Eu não estava pronto para as tentações do mundo. Eu devo voltar para o seminário, cumprir a minha penitência e voltar mais forte contra as tentações. Ao saberem da decisão do pároco, Benê e Fátima recriminam Olivia e a culpam pela partida do sacerdote. A jovem também se sente muito mal, mas não consegue mais lutar contra os seus sentimentos. A gente não pode mandar no coração, mãe. Pai, eu amo Tenório. Esse amor é verdadeiro e eu não posso escondê-lo. Fátima diz:
Padre Tenório, Olivia. Padre Tenório, não se esqueça disso. Ele é padre. No seminário, Tenório conversa muito com Deus e cumpre a sua penitência. Por tanta culpa que ele vai sentir, Tenório chega até a passar mal lá no seminário, preocupando muito a todos os colegas. Já um pouco melhor, ele conversa muito com os colegas seminaristas. Por mais que eu tente esquecer, arrancar esse amor do meu peito, eu não consigo não. Quanto mais eu me aplico à penitência, mais forte esse amor me parece. Mas os colegas vão explicar, e ele entende que pode se apaixonar por uma pessoa, e que isso não é pecado, desde que ele deixe de exercer o sacerdócio. Depois de pensar muito, ele opta por não brigar mais com seu coração. Tenório então larga a batina e volta para Campos dos Goitacazes. Na vila, todos vão se chocar quando virem o padre retornar, mas Olivia vai tomar o maior susto de todos, já que o padre se declara para ela. Olivia, eu voltei por você. Eu te amo e não posso mais viver sem o seu amor. O meu chamado como padre acabou. Eu não sou mais um sacerdote. Agora podemos viver essa grande paixão sem medo de cometer qualquer pecado. A jovem parece não acreditar no que ouve e também afirma que o ama muito. Isso não é hora nem lugar para esse tipo de brincadeira, padre. Tenório diz. Não é nenhuma brincadeira não, Olivia. E eu não sou mais padre. Agora eu sou só o Tenório. E eu te amo. Ela responde. Eu também te amo, Tenório. Eu te amo demais. Meu Deus, como eu te amo. Os dois procuram Benê e Fátima. E explicam tudo o que aconteceu. E finalmente assumem a relação. Depois, Tenório decide reunir todos na Vila Operária. E anunciar que não é mais padre. Aí, diante dos moradores da região, comunica que ele e Olivia irão se casar. Mas os problemas estão apenas começando, já que ninguém na Vila Operária vai gostar dessa união e desse casal. Ei, o vídeo ainda não acabou não, hein? E eu vou revelar se o casamento do Tenório e da Olivia vai mesmo acontecer se você ficar comigo até o final desse vídeo. E convenhamos, né? Não custa nada você ficar comigo até o final desse vídeo. Você não tá se divertindo? Eu também tô, então vai, fica comigo, a gente se diverte junto. Mas antes, já dá aquela moral pra gente, vai. Já clica no botão de gostei, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Só assim, o YouTube te avisa sempre que sair um vídeo novo da novela Além da Ilusão. Me diz uma coisa, você acha que a Olivia e o Tenório formam um bom casal? E conta sua opinião aí nos comentários que eu quero ficar sabendo. Aproveita e me fala também de qual cidade você está assistindo esse vídeo, que a gente pode escolher o seu comentário para falar nos próximos vídeos. Tá combinado, hein? Rosiana Franco comentou. Não tem outro narrador para falar sobre a novela? Esse é um trapalhão, só quer aparecer. Quer fazer concorrência com os atores. Fala alto, fala baixo. Outros narradores da mesma novela são excelentes, mas esse é péssimo. Poxa, Rosiane, eu fico muito feliz que você goste do meu trabalho. Você deve ser uma pessoa divertidíssima de ter por perto, um senso de humor incrível. Eu desejo o que você desejar pra mim tudo em dobro. Um grande abraço pra você e muito obrigado pelo seu comentário também. E agora, voltando pra nossa história, o amor de Olivia e Tenório é puro e verdadeiro, mas o romance despertará a fúria dos mais conservadores. E o casal sofrerá ataques terríveis. Tenório avisará que não é mais padre e vai se declarar a operária. A vida dos dois, no entanto, não será nada fácil não. A casa da jovem será atacada por conservadores que a xingarão. Uma pedra será jogada pela janela com um bilhete. A filha de Benê e Fátima lerá o que estará escrito no papel. Meretriz, o recado é pra mim, dirá a encarregada de produção da tecelagem tropical. Tenório também sofrerá retaliação da população por ter deixado a batina. As mães das crianças da creche da Vila Operária pedirão que ele deixe o local. Com esse sujeito eu não deixo meu filho não. Onde já se viu, meu Deus, um homem de Deus chafurdando na lama da indecência?
tomando conta do meu menino, esse pseudo padre que se tal desfrute? Soltará uma delas. O ex-religioso responde: seja razoável, dona Terezinha. Eu expliquei que deixei o sacerdócio por amor. Mas a mãe não se dará por vencida, não. Amor carnal, amor nojento, se rendeu à luxúria, o pecador. Vocês confiam em deixar seus filhos com um cabra que caiu em tentação? Eu jamais deixarei o meu menino com um pecador desse. Judas Iscariotes. Todas responderão: não, mas de jeito nenhum. Pecador, sujo, pecador. Nesse momento, Olivia chegará abrindo caminho até o Tenório. Ei, dobrem a língua para falar do Tenório, hein? Onde já se viu ofender um homem que até hoje só pregou o amor e a caridade aqui na vila? Tenho vergonha, suas mexeriqueiras. A mocinha também será ofendida. Ih, olha lá, chegou a desavergonhada que virou a cabeça do padre. Ih, que vergonha, não soube baixar a quentura não, ou sua sirigaita? Gritará uma das mães. Sem saída, Tenório deixará a creche e passará a morar na sala de cinema da vila. Ele buscará emprego e terá a ajuda de Heloísa, que estenderá a mão para o novo casal. Quando Tenório deixar a batina e assumir seu amor por Olivia, Benê também ficará desesperado com a possibilidade de ele contar a verdade a agora a sua namorada. Mas o rapaz dirá ao sogro que o que foi falado em confissão é um segredo eterno e que ele pode ficar tranquilo, que ele não revelará nada à operária. Tenório vai contar com a ajuda de Heloísa, mas vai ficar se sentindo muito culpado por não poder revelar a verdade sobre Olivia, que ela é a filha perdida de Heloísa. Mas o ex-padre não vai trair a confiança de Benê não, e vai mesmo guardar esse segredo. Mas vai chegar a hora em que ele vai decidir pedir a mão de Olivia em casamento. Ele vai até a casa dela e vai dizer: seu Benê, eu vim aqui para fazer um pedido que jamais imaginei que fosse fazer em toda a minha vida. O senhor me concede a mão da sua filha em casamento? Benê concorda. Bom, se não existe mais nenhum impedimento para que vocês vivam esse amor, vocês têm a minha bênção e eu vou te acolher como um filho, Tenório. Olivia fica muito emocionada. Mãe, eu vou casar com o amor da minha vida, com o amor da minha vida. Fátima pensa: só espero que não tenha caroço nesse angu. Minha filha não iria aguentar uma desilusão desse tamanho. Olivia e Tenório saem para passear e para comemorar o noivado. Ele diz: jamais em toda a minha vida eu pensei que iria entrar em uma igreja para um casamento onde eu não fosse o padre, eu fosse o noivo. Olivia comenta: eu jamais pensei que pudesse viver esse grande amor. Eu pensei que seria proibido para sempre. Mas eu fico feliz que está ao meu lado. Você é o grande amor da minha vida, o único homem que eu amei. Ele comenta: e você é a única mulher que eu amei. Eu nunca pensei que fosse conhecer esse tipo de amor. Mas no seminário me contaram que isso não é pecado. E por isso eu voltei. Eu não queria colocar você em pecado de forma alguma. Heloísa vai ajudar nos preparativos para o casamento de Olivia e Tenório, ainda sem saber que está costurando o vestido de noiva da sua própria filha perdida. Mas o seu bom coração vai aproximar as duas cada vez mais, e o padre vai ajudar nessa aproximação das duas, sem nunca revelar o segredo que ele recebeu em confissão. Aos poucos, a vila dos operários vai começar a se acostumar com o casal, e vão começar a aceitar que o ex-padre tem o direito de noivar e se casar com Olivia. Tanto é que o casamento dos dois vai estar lotado. Todos os operários serão convidados e no dia mais esperado estarão lotando a igreja. Tenório conversa com Leônidas e confessa: eu nunca fiquei tão nervoso para um casamento, mas agora estou até com as pernas bambas. Leônidas diz: ah, Tenório, mas isso é claro. Dessa vez o noivo é você. Aliás, se não fosse pecado, eu diria que todo padre deveria casar antes de poder realizar casamentos, porque só assim para entender o que os pobres noivos estão passando. Tenório ri e concorda. É verdade, meu amigo. Obrigado pela sua ajuda.
Eu não sabia nem dar um nó na gravata. Nunca precisei usar uma. E chega a hora do casamento. E Olivia entra na igreja, linda e de branco. Tenório pensa que está vivendo um sonho. O novo padre começa a cerimônia, mas na hora que ele pergunta se alguém tem algo a dizer para impedir o casamento, um bispo entra correndo. Parem esse casamento! É pecado! Ele ainda é padre! Todos os presentes ficam completamente chocados e Olivia é consolada pelos seus pais e por Heloísa. Os convidados começam a confusão, xingando o padre, mas Leônidas fala: "Já chega! Deixem o bispo falar! Calem a boca!" O bispo então diz: "Eu vim assim que soube desse casamento. O Tenório realmente deixou a batina, mas ele ainda é padre. Ele saiu de lá tão apressado, mas tão apressado, que acabou não assinando o documento, que torna sua decisão oficial." O bispo então entrega o papel para Tenório, que assina na frente de todos, e o bispo anuncia: "Agora podem continuar com o casamento. Ele não é mais padre." Não perca o próximo vídeo que está aparecendo agora na sua tela, pois ele está cheio de novidades e tem mais uma notícia incrível da novela Além da Ilusão. Se inscreva no canal e só assim você não perde nada que eu trago exclusivamente só aqui para você, com muito humor e leveza. Muito obrigado por ter ficado comigo até o final desse vídeo e até amanhã.